Aqui em Assunção, o Brasil segue na liderança do quadro de medalhas dos Jogos Sul-Americanos e nesta terça-feira contou com a ajuda de um campeão olímpico, Isaquias Queiroz, conquistou a medalha de bronze na prova C1000 da canoagem velocidade, foi para as águas do Rio Paraguai aqui em Assunção e conquistou essa medalha. O Isaquias treinou só uma semana para essa competição, ele estava de férias, sentiu um pouco o desgaste, mas mesmo assim ele valorizou tanto a experiência aqui nos Jogos Sul-Americanos como essa medalha de bronze conquistada. Analisando para quem treinou, tá bom o resultado. Com certeza os adversários treinaram bastante para os Jogos Sul-Americanos. Mesmo assim eu queria participar, já que era meu último Jogos Sul-Americano, né, da minha carreira. Depois de Paris, pretendo parar. Mas tá bom, terceiro lugar, lógico que a gente queria o ouro. Mas como falei, pela situação que a gente treinou, uma semana só de treinamento. Então tá bom o resultado. Agora é focar, que o objetivo é Paris. Mas a gente tem que passar para o Mundial e pegar essas vagas. Além do Isaquias, quem também ganhou medalha de bronze aqui em Assunção foi Wagner Souta, na categoria K1000, mais uma medalha de bronze para a canoagem velocidade, que continua com as disputas nessa quarta-feira, mais atletas brasileiros nas águas do Rio Paraguai em Assunção, entre eles Erlon de Souza, medalhista olímpico, que volta a competir depois de uma cirurgia no quadril.